Oi, pessoal, hora de falar a respeito de transformação digital, mas vida real, na prática e levando em conta o que o Tom Peters nos ensina no excelente Reimagine. Olha só, faça diferente e faça a diferença. Então, vem comigo e se joga! E antes da gente começar, tem aquele convite especial. Clique e se inscreva para ficar por dentro de todo o conteúdo que eu compartilho por aqui, porque é grátis, não tem glúten e faz super bem. Na hora de falar de transformação digital, que é um termo bem chique, principalmente utilizado pelo mercado financeiro, pelos bancos e também pela área de TI, eu quero lembrar que transformação digital é um conceito amplo, que fala de como que a gente deixa os nossos negócios mais virtuais, mais digitais. O exemplo dos bancos é muito bom e é por isso que eles falam mais a respeito de transformação digital, porque o aplicativo NetBanking é um excelente exemplo. Aliás, a gente nem precisa falar de aplicativo, que esse já é um segundo exemplo. Quando a gente pode acessar a nossa conta, fazer serviços, transferir, aplicar, investir, tudo aquilo que a gente antes fazia na agência através da internet, a gente está falando de transformação digital. Mas como é transformação, isso não para, agora a gente tem que estar aqui, ó, na palma da mão através do celular, e o aplicativo aí sim passa a ser um exemplo dessa transformação. Para quem está naquele momento de se sentir muito distante de um banco, uma super empresa com muita verba para investir, vamos lembrar que todas aquelas tendências que a gente falava para 2020 super se aceleraram, se consolidaram, e hoje a gente sabe que para uma empresa existir, seguir faturando, ela tem que ter de alguma maneira o seu processo do negócio, da sua venda, feito através da internet. A gente gravou um vídeo especial sobre isso, cheio de exemplos, cheio de inspirações, mas a minha principal mensagem é: transformação digital já foi um termo chique, inalcançável, longe da gente, mas hoje ele é uma realidade para todo e qualquer negócio e profissional. Só que vamos lembrar que se transformar é diferente de inovar. Não é apenas fazer uma nova coisa, uma novidade, é realmente fazer diferente. E é por isso que eu quero usar o exemplo do Reimagine, que já é um livro totalmente diferente também. Vocês vão ver que ele é todo assim, meio em formato de almanaque, parece uma revista. Ele tem toda uma forma diferente de contar essa história e tem vários highlights, né? Vários pontos para a gente destacar, vários aprendizados. Mas eu quero trazer aqui os principais aprendizados que eu tive nesse livro e que podem te auxiliar também nessa jornada que a gente está fazendo junto de transformar os nossos negócios a partir da transformação do comportamento do nosso cliente também. Primeiro ponto que o Tom Peters bate na tecla mesmo a respeito do que é esse futuro, do que é transformação, é falar sobre serviços. Melhor exemplo para a gente entender um serviço relacionado ao nosso produto é pensar no restaurante. Se a gente conversar com os nossos pais ou avós, eles vão falar assim: poxa, tal restaurante, a comida nem é tão boa, não vai valer tudo isso. E a gente pensa: nossa, mas esse restaurante é muito legal, eu adoro vir aqui. Justamente porque a percepção do que é o produto num restaurante mudou muito ao longo dos anos. Antes a gente ia ao restaurante somente pela comida e a gente avaliava esse critério principalmente na hora de saber se era bom, se era ruim, se era barato, se era caro. Mas agora isso mudou e a gente sabe que os serviços prestados pelo restaurante que a gente frequenta são muitas vezes mais valiosos na nossa percepção do que a comida em si. O que são exemplos desses serviços? É o nosso ambiente, é onde a gente está, é o atendimento, é toda a comodidade. Tá cheio de serviços sendo prestados enquanto a gente está lá consumindo o produto. O Tom Peters fala da importância da gente agregar serviços ao nosso negócio. Gente, para pensar comigo quanto isso é atual. Agora, durante a quarentena, exigindo novas estratégias, o que a gente pode fazer pelo nosso cliente? É totalmente agregar serviço. São novos meios de pagamento que são digitais para serem enviados através de redes sociais. O conteúdo, eu já falei aqui, ele é um serviço que a gente presta para o nosso cliente para ajudá-lo conforme a etapa do processo de compra que ele está inserido naquele momento. As redes sociais, as lives no Instagram, o delivery, a entrega, tudo isso são serviços que a gente está fornecendo para o nosso cliente para que ele siga fidelizado, para que ele siga comprando
comprando com a gente. Só que antes esse era um diferencial e agora isso é um pré-requisito. Então, na hora de pensar a transformação digital da sua empresa, eu quero que você pense: que serviço que eu posso agregar? Será que é um aplicativo, como eu dei o exemplo dos bancos? Mas será que é uma entrega facilitada através de delivery? Será que é eu indo até ele? Será que é a geração de um voucher para ele comprar hoje e consumir no futuro? Ou então outros benefícios que a gente tem visto aí durante a transformação digital das empresas durante a quarentena, como é o caso de quem tem um evento presencial e criou um formulário para quem quiser fazer o cancelamento gratuito da sua participação nesse momento de incerteza, possa fazer sozinho. Todos esses são exemplos de serviço que a nossa marca pode prestar para o nosso cliente, e isso é essencial nesse momento e para o futuro. O Tom Peters também vai falar a respeito da diferença entre satisfação do cliente e sucesso do cliente. Olha aí, para quem trabalha com vendas, vendas também é um serviço que a gente presta. O papel do vendedor é ajudar o cliente em decisões complexas, a entender melhor o produto, ajudar a escolher. Tudo isso é função desse serviço que uma empresa presta quando tem e conta com um vendedor. Olha essa diferença. Antes a gente precisava de clientes satisfeitos e hoje a gente tem que garantir o sucesso do nosso cliente. Se você vende para uma outra empresa, mais importante do que falar assim: poxa, olha só, o cliente está feliz com aquilo que eu venho fazendo, é entender se a solução que a gente está entregando para o nosso cliente faz com que ele tenha resultados. Quando eu estou vendendo meu curso online, Instagram, para marcas e profissionais, muito mais do que saber se o cliente adorou, é saber também se ele está conseguindo implementar, se ele está tendo resultados, se o processo foi bom para ele, se tudo funcionou como tinha que funcionar na percepção dele. Eu tenho um podcast gravado a respeito de toda essa parte, né, de sucesso do cliente, experiência do cliente, e eu recomendo que todo mundo pare um pouquinho para escutar isso. Eu tô ali com a presença do Eduardo Fonseca dando show. Edu ajudou a gente a entender melhor esses conceitos. Então, a partir de agora, você vai pensar, assim como o Tom Peters está aqui nos convidando, a falar: será que eu contribuo com o sucesso do meu cliente? De que maneiras eu posso fazer isso? Muito mais do que vender, garantir que a solução que eu estou entregando para ele seja realmente eficaz. Ao longo do livro, Tom Peters fala bastante a respeito da possibilidade da gente gerar experiências. É aquela coisa de fazer diferente, de realmente encantar o nosso cliente. Uma maneira da gente encantar o nosso cliente é surpreendendo. Eu já falei disso no vídeo a respeito de satisfação garantida. Para a gente satisfazer, a gente tem que superar a expectativa. E quando a gente entrega uma surpresa, essa é uma maneira de superar essa expectativa. Lá na Disney, se você tiver um momento de frustração, os colaboradores têm essa autonomia para chegar e te surpreender com alguma coisa, algo que você não esperava e que vai te fazer feliz. E aí você vai ficar muito mais contente, gerando essa experiência que a Disney vende de pura magia. Mas olha só que legal o exemplo que vocês estão vendo aqui da Aisla, uma marca de slow fashion, que quando entrega o seu produto na casa do cliente, na caixinha, entrega junto esse chá de afeto. Uma coisa tão simples, né? Poxa, ali um chazinho, coisa acessível, mas que quando o cliente recebe, aquilo é uma novidade, aquilo é diferente, surpreende. Também quero dar o exemplo aqui da pipoca do RD Summit, o maior evento de marketing e vendas da América Latina. Sempre que você vai assistir uma palestra na plenária lotada, aquela emoção maravilhosa que eu já tive a honra de sentir, lá no RD, você pode pegar a sua pipoca gratuita, transformando a percepção de quem está lá assistindo. Não que aquilo é um conteúdo chato e maçante, sim que aquilo é como ir assistir um filme. É algo muito legal. Vamos pensar aqui comigo quanto que custa milho para fazer pipoca, mas olha só a percepção que isso gera. Todo mundo gosta de pipoca, tem cheirinho, remete a coisas boas e você está ali surpreendendo o seu cliente. São dois exemplos para inspirar vocês sobre como gerar experiência. Dentro disso, o Tom Peters também vai lembrar a gente a respeito de ser diferente, ser único. Para isso, eu quero só te convidar a assistir o meu vídeo, ouvir meu podcast a respeito do Oceano Azul, onde eu explico ali na prática, detalhadamente, a metodologia para a gente não ter que se diferenciar. A gente é único, a gente não é comparado. E também o mesmo conteúdo que eu tenho a respeito de diferenciação. Então, são dois conteúdos que ensinam ali, bem no exemplo, bem vida real, a como você agregar
agregar isso na sua estratégia. Mas ele vai falar de um desses recursos que vale a pena aqui, porque ele é muito fácil de ser aplicado, que é o storytelling, é você contar histórias, é a narrativa da sua marca. Então você vai planejar agora como que você vai mostrar quem está por trás da sua marca, como é que você vai contar a história dessa marca, como é que você vai falar dos desafios que você superou. Isso é muito fácil de fazer, porque pode envolver a sua equipe, pode envolver você, pode envolver a diretoria, o fundador. Conte essa história, mostre pessoas. Pessoas se identificam com pessoas, essa dica tá no livro e ela é muito simples de ser implementada. Porque basta o quê? A gente contar, né? Fazer essa narrativa e aí transmitir. As redes sociais, esse é o feedback de vocês, sempre que eu falo de humanização, sempre que eu falo de mostrar uma história, vocês falam para mim: nossa, Camila, eu comecei a fazer os meus resultados, eles foram surpreendentes, eu dupliquei engajamento, eu tripliquei o número de mensagens recebidas, agora eu tô aqui com o meu inbox cheio de pedidos de orçamento, tô tendo resultados. Claro, porque quando você humaniza, quando você mostra a sua equipe, quando você se mostra, quando você conta a história, gera identificação e você mostra aquilo que é único em você. A sua história ninguém copia, o seu produto é possível de ser copiado, mas a história da marca não é. E pra gente fechar esse vídeo de um livro que é cheio de insights, que fala muito a respeito da participação de mulheres na equipe, na direção, nas decisões, justamente por uma série de atributos comportamentais mais presentes nas mulheres, então é aí uma dica extra, né, para todos vocês, eu quero falar de uma frase que me impactou muito na leitura desse verdadeiro almanaque de marketing, que é a possibilidade de criar enquanto prosseguimos. A gente não pode mais ter aquela ideia do marketing, da transformação digital, como algo distante, inalcançável, algo que um dia chegaremos lá. E sim, de que isso se faz no dia a dia, com aquele post que a gente tentou, com aquele erro que a gente ajustou, e não mais naquele processo que é tão comum para nós, né, para todos nós, de eu fiz, eu errei, eu parei. E sim de um ciclo de constante aprendizado. Em eu fiz, eu errei, eu ajustei, eu voltei a tentar. Então implementem essa cultura, vai começar com a gente. Agora a gente está vivendo um processo de crise também financeira e ter essa disposição, ter essa atitude de ir vivendo um passo de cada vez, implementa, ajusta, faz de novo. É essencial para o nosso sucesso. Daqui a e para frente. Eu espero que vocês tenham gostado e deixo o convite para que leiam esse livro fantástico. Um beijo, até a próxima!